8.2 şiddetinde gerçekleşen depremden kaynaklanan tahribat. 今天下午, 成都的 7.8级地震 给当地和人民造成比10年前更为严重的灾难。 Abidjan et la Côte d'Ivoire n'étaient pas préparés pour la catastrophe qui a frappé ce matin. Un tremblement de terre de 9.1 sur l'échelle de Richter, dans un pays sous-développé, sans aucun précédent. Josh, o que foi? Eu dirijo. A inundação. As telecomunicações estão funcionando. Vou manter a RDSI ativa. Eu procurei a Pam, mas as coisas estão uma loucura, Josh. Bom, eu tô tentando descobrir por quê. Ótimo. Você pode tomar conta do meu filho por uns minutos? Não, é sério. É só agir como um ser humano por uns minutos. Tá bom? Eu já volto, tá bom? Tá bom. É uma ordem. Tá. Sabia que a Terra é cheia de líquidos? Olha. De ferro e níquel derretidos. E a rotação da Terra gera um campo eletromagnético que protege a gente da radiação espacial. Sem ele, o ar que permite que a gente viva se dissiparia pelo espaço. E nós morreríamos. Isso não é coisa para se falar para um bebê. Claro que é. Não é. A questão é como evitar que isso aconteça. Oh, obrigado, Pam. Opa. Te pegou. Pronta pra reunião? Ai, tô pronta. Que bom. Algum problema, Pam? Eles vão acabar comigo, Josh. O que você acha? A erupção solar aconteceu ao mesmo tempo que os terremotos. Uhum. O Polo Norte se moveu mais de 3 mil quilômetros na mesma noite. Para de piada. E além do apagão elétrico, Papai Noel se mudou para Tixi, na Sibéria. Ho, ho, ho. Tem certeza? Eu mesmo calculei a variação magnética. Acho que isso pode indicar uma inversão dos polos. Pode ser. Bom, é assustador, mas não é nada novo. Acontece a cada 500.000 de anos. Os antropólogos dizem que o último foi há 800 mil anos e extinguiu várias espécies. É difícil encontrar fósseis de mamíferos grandes, mas eu acho Josh, que... Josh, 600 transformadores de altíssima tensão explodiram em todo o país. De uma EMC que não previmos. Estamos sem luz. Em todo o país. Agora tenho que explicar para o secretário de energia que isso não é minha culpa. Por favor, me dá uma folga. Não! Se esse é o resultado de uma tempestade solar com campo magnético, eu tenho que avisar isso para eles. Ah, não, Josh! Ai, você é um gênio. É tão esperto. Quando começou a trabalhar aqui, eu apostei que valeria a pena ser acusada de nepotismo. É tarde para um processo de assédio? Então usa sua inteligência. Você não pode entrar lá e falar que acha que o núcleo externo está desacelerando. E que um coordenador do Colorado quer dois colisores de partículas os mais potentes para tentar reacelerar o núcleo. Não é assim que funciona. Se eu alertar sobre o perigo, eles vão ser obrigados a fazer alguma coisa. É, tipo procurar outro físico de partículas para sua vaga. Pam! Pam, espera! Pam! Que droga! Procura a caixa! Qual é o problema? Acabou. O quê? Os embriões não vingaram. Ai, Pam, sinto muito. Eu sinto muito mesmo. Eu acho que não era pra ser, sabe? Eu sei, Pam, eu sei. Mas pensa bem nisso. Talvez seja o melhor. Quer dizer, é um momento muito delicado. E o mundo precisa da gente. E eu de você. Eu sei. Tá entendendo? Tô.
Tá me ouvindo? Você quer que eu me cale? Isso. Por favor, você costuma... Falar o que eu penso? Irritar os outros. Tá difícil, meu setor precisa de grana, então tenta não estragar tudo. Inversão dos polos é coisa séria, Pam. Pode acabar com a vida. Publica um artigo, gera um consenso. Sei lá, assim ninguém diz que você não liga pra nada. E eu fico esperando a opinião da academia até o campo magnético desaparecer enquanto eles criticam a minha gramática. Então marca uma reunião. Um tremor. A falha mais próxima fica a mais de 150 quilômetros daqui. E está inativa. Não é o dia ideal para se atrasar, Pam. Os protocolos de segurança nacional entraram em vigor com a queda de energia. O presidente vai conversar com a gente direto de Camp David agora. Está ouvindo, Ron? Claramente, senhor secretário. Estamos prontos para a reunião. Perfeito. O pessoal do CERN foi muito prestativo e permitiu que eu usasse a transmissão via cabo da sala de controle do colisor. Por aqui. Genebra, Camp David, Boulder. Obrigado por esperar. Qual é o status? Senhora presidente, eu sou o diretor de clima espacial da NOAA, Ron Livingston. Essa é a vice-diretora e representante de satélites da NASA, Pamela Cushing. Ela supervisiona o Observatório de Dinâmica Solar. O que aconteceu e por que nós não previmos nada disso? O Sol nos bombardeou com 3 ondas de radiação, ionização... E uma ejeção de massa coronal violenta. Manchas solares mais potentes do que 1 bilhão de bombas nucleares viajando a mais de 1.000 quilômetros por segundo. Foi o que causou a incrível aurora boreal que pôde ser vista até do Panamá e o que destruiu os satélites geodésicos e os transformadores elétricos. Nós não tínhamos nenhuma preparação para isso? Senhora presidente, nossa divisão previu as ejeções de massa coronal mais alta e o registro corresponde aos alertas. Mas não foi o suficiente. Senhora. Com licença. Temos recomendações para minimizar os danos no caso de mais manchas solares. Ligando sistemas elétricos regionais diretamente aos alertas do observatório, por exemplo, é possível reconstruir uma infraestrutura melhor. Mas isso custa dinheiro. Felizmente, nosso campo magnético desviou parte das descargas solares. Meu colega de trabalho e marido, Joshua Chamberlain, do nosso serviço geológico, pode falar sobre as ameaças contra o planeta. Josh? Eu sou Joshua Chamberlain, do Serviço Geológico Americano, e temo que outra erupção solar atinja nosso campo magnético enfraquecido, presidente. Ele está enfraquecendo. Dramaticamente. Com licença. Desculpe interromper, mas... Dr. Zikri, é uma honra. Eu gostaria de falar com o senhor sobre usar o colisor de partículas para resolver esse problema. Qual exatamente é o problema que você acha que nós temos? Bem, nos últimos 1000 anos, nosso campo magnético tem diminuído 5% a cada século. E nos últimos 100 anos, a taxa subiu para 10%. Vamos nos focar em evitar que uma tempestade solar destrua a infraestrutura do nosso país. Bom, é disso que eu estou falando, senhora presidente. Se nosso campo magnético desaparecer totalmente devido a uma inversão polar... Então, essa mesma tempestade vai causar deslocamentos tectônicos e pulverização atmosférica. E a extinção de toda a espécie humana, além de causar um apagão elétrico. Chamberlain, por favor. Chega, Josh. Eu proponho acelerar o núcleo terrestre. Isso é impossível. Não é impossível. É só usar o seu colisor e o colisor relativístico de íons pesados de propulsão. O que isso tem a ver com as manchas solares? Se nós criarmos uma singularidade dupla nos dois aparelhos, a retroalimentação da corrente buracos negros. Você quer criar buracos negros em 2 colisores de partículas de propósito? Está falando sério? Chamberlain, agora já chega. Josh. Estou. Eu acredito que os gravitons emitidos iniciariam o efeito dínamo, fazendo o núcleo voltar a girar e recarregando a magnetosfera. Está bem. Obrigada, senhor. Se outra erupção solar nos atingir sem o campo magnético, nós... Se... Bom, a Terra vai virar Marte. Josh, já chega. Podem retirar esse cavaleiro. Sem oxigênio, sem vida. Agora chega. É o fim. Tirem ele daqui.
Isso está acontecendo agora e ninguém está dando a mínima. Obrigado. Senhora presidente, eu peço desculpas. Esse pessoal é inacreditável. O que você esperava? Sei lá, que eles dessem a mínima. Ai, tenho que voltar e consertar isso. Você acabou com nossas carreiras. Será que você é tão cego assim? Cuidado. Ai, você tá bem? Não. Quer que eu guarde o resto? Bom, você pode ver. Porque o fim está próximo? Porque eu não posso ficar. Qual é a minha escolha? Você pode ficar e lutar. O Texas é bom nessa época do ano. Que época exatamente? Ah, sei lá. Formado em geologia, exonerado pela presidente. Parece que no Texas isso dá um salário bem alto. Não acredita, né? Você não está ouvindo. Você não tem poder para ir além. Demora um tempo. Você precisa... Mas e se a gente... E se a gente não tiver tempo? Você sabe que é possível. Mas é claro que é possível. O Rio Colorado pode inundar e um terremoto pode acabar com Nova York e Los Angeles no mesmo dia, mas... E quanto a gente... E a nossa vida? Se acontecer, se for verdade, eu quero estar numa posição em que possa ajudar. Você não? Eles acham que eu tô ficando maluco. Quando achar que estão prontos para ouvir, você me avisa. E se isso acabar acontecendo, o que você vai fazer? Eu construo um barco. Quando tudo afundar, então eu flutuo. E vai me deixar? Isso não é o que eu quero. Você quer que eu deixe tudo porque você não tem o que quer? Vamos ficar juntos, só nós dois. Tipo, vive dizendo que seu pai nunca fez nada de importante. Mas e você? Tá fazendo o quê? Desistindo, fugindo num barco. Minha mãe ficou ao lado do meu pai, com ele bebendo, traindo, enquanto ele roubava clipes para papel do departamento de compras. Ele foi sumariamente expulso das Forças Armadas, recebendo metade da pensão. E mesmo assim, ela ficou do lado dele. Ela nunca disse uma palavra. Eu me manifestei para salvar o mundo. E você riu de mim. Eu não ri de você. Te dei uma chance, te dei uma chance enorme. Arrisquei minha carreira por você e o que você fez? Estragou tudo. Igual tá estragando agora. É, bom... Quer saber, Pam? Pode queimar o resto das minhas coisas, porque não vai fazer a menor diferença. Josh? A instabilidade tectônica acelerou o derretimento das calotas polares. Três anos depois. O último tsunami engoliu áreas enormes da segunda maior cidade dos Estados Unidos, imobilizando a defesa costeira do sul da Califórnia após um terremoto de 7.1 próximo à costa. Apesar dos danos serem impossíveis de calcular, as perdas humanas devem ser massivas. Os serviços de emergência estão enfrentando grandes dificuldades na busca por sobreviventes, por mais remotas que sejam suas chances. As mortes. Alô? A destruição. E a perda de tantas vidas é o... Sim. Bangladesh? Totalmente submerso?
E quanto ao Polo Norte? A magnetosfera está em 11 microteslas. Isso é... um terço do normal. Está caindo? Tá bem. Obrigada. Michael, preciso de uma passagem para Galveston. Não, para amanhã não adianta. Não, tem que ser para hoje. Aluga um avião se precisar. Eu chego em 90 minutos. Obrigada, tchau. Não entre. Estrogonofe. Josh. Por que você não ligou? Eu liguei. Você nunca retornou? É, eu ando bem ocupado. Mas parece que você também. É esse aí que é o seu barco? Olha, me desculpa, eu não vim aqui pra brigar. Se você veio aqui pra discutir o passado, eu tô muito ocupado. Mas pode ajudar se quiser. Eu vim para dizer que a magnetosfera enfraqueceu. Criticamente, ela está desaparecendo. Eu sei. Meu trabalho era monitorar ela, lembra? Eu tenho contatos. Nem todo mundo pensa que eu sou um charlatão. Eu nunca achei que você fosse. Ei, dá para acelerar? Ficou sabendo da última tempestade? Não tá vendo que eu tô carregando o barco? O relatório oficial não leva em conta a expansão da água do mar no calor. Na próxima explosão de hélio, em direção à Terra, isso tudo vai afundar. Por que Galveston? Eles sobreviveram a 3 inundações. Aqui, quando você diz que as águas vão subir, ninguém acha que você é maluco. Senti sua falta. Olha, eu não vim te ajudar a fugir. Você pode ajudar as pessoas a viverem. Você é útil. Pra quem? Não tem sido fácil desde que você foi embora. Mas eu posso ajudar na minha posição. E como parece que é o fim, você também pode. Até onde esse barco vai chegar? Quanto tempo você vai aguentar sozinho? Bom, eu tenho combustível e estrogonofe o bastante para chegar até onde eu quiser. E com relação a quanto tempo eu tenho... Sei lá, Pam. Quanto tempo o mundo tem? Essa vai ser sua melhor oferta. Você só tem esse planeta. Você é incrível. Você é a pessoa que eu amava. E agora está aqui. Bem na minha frente, eu...
Não suporto nem olhar para você. Não, não, eu sinto muito. Não dá. Desculpa. Não dá. Josh! Josh! Entra no carro agora! Entrar no carro? Tá maluca? A gente tá no nível do mar, não dá mais tempo. Entra no barco agora! E suas caixas? Esquece elas! Eu vou soltar as amarras. Feche as escotilhas. Você não vem? Não se preocupe. Eu já subo. Vai logo. Minha faca. Você não mudou nada, né? Não sei não, senhorita Cushy. Vai ser assim, então? Eu tava bem, você nem trabalhava mais pra mim. É, bem, você não estava mais me assediando. Permissão pra embarcar, capitão? Tanto faz. Idiota. Oh. Você me salvou. Você salvou minha vida. Bom, eu não tive muito tempo para escolher, não é? Ainda não me suporta? Tá bom. Bom, e agora? Bom, eu tentei avisar 3 anos atrás. Tá bom, mas e agora? Agora? É. As calotas já eram. O mundo está se despedaçando, literalmente. Meu sócio queria impedir que acontecesse. Tá, vamos ajudar. Vamos resgatar o maior número de pessoas possível. E depois, vamos até Boulder. Deve estar acima do nível do mar. E depois você vai embora. Devia ter um barco maior. Bem, parece que o salário no Texas era um pouco menor do que eu imaginava. Eu estava sem emprego. E a culpa é de quem? Desliga o motor! Sobreviventes à frente! Segura a boia! Se agarra na boia! Se segura em mim! Segura meu pescoço! Pronto, eu te puxo! Segura a filha nos ombros! Isso! Isso, vem! Tem mais alguém? Não! Todo mundo já foi! Tá bom. Vamos entrar, vamos! Se você não aparecesse, não sei o que ia acontecer com a gente. Tudo bem, vocês estão salvos. Tudo bem? Vai pra lá. Vai pra lá. Obrigada, obrigada. Tudo bem. Entra no barco, vai. Tem um bote vindo. Bem ali. Olá! Pra onde você tá indo? A gente ainda não sabe. Estamos tentando ajudar. Você tem comida aí? Um pouco. Tá bom. Eu tô indo. Vem, sobe. Vem, pode subir, ok? Tudo certo? Ótimo. Pronto. Vem. Força. Isso. Vem. Tudo bem? Tudo. Tudo?
Valeu. Tudo bem. Senhor! Tenta entrar dentro da boia. Tenta colocar o pé dentro. Quê? Seu pé dentro da boia. Olha, eu não tô te ouvindo. Põe o pé na boia. Eu sou meio surdo. Droga. Alguém te deu permissão pra ligar isso aí? Ah, não, eu tô sem celular, queria usar a internet. Essa não é a casa da sua mãe. Não desperdice a energia deles. Foi mal, é... Se acalma, não precisa... Você tem que ter bom senso. Ah, droga. Meu boné da sorte. Não tava funcionando mesmo. Calma aí, tudo bem? Meu Deus. Escuta, como você sabia que isso ia acontecer e já deixou um barco pronto? Eu era um cientista do Serviço Geológico. Eu tentei avisar meus superiores que isso ia acontecer. E o que aconteceu? Eu tive que fazer o barco. O ouvido de vocês está louco? Que estranho. Por que a pressão mudou? Entra no barco. Quê? Entra no barco agora, vai, corre, corre! É o buraco no ozônio, corre, vai! Tá toda vermelha. Vai, vai, não enrola, vai, entra logo! Entra logo, entra, vai, vai, entra! Eu tô sentindo meu crânio! Calma, calma. Minha pele tá se soltando, ai! O que aconteceu? Pô, deixa aberto, tá quente, cara. O quê? O quê? Ben, você tá bem? Tá bem queimado. Eu fiz os primeiros socorros na escola, mas eu não... Pronto, não sei, isso aqui não... ajuda. Que... Espera, espera, você também tá queimado, não, não, também não, não, tem... depois, eu tô bem, eu tô bem. Quê? Ah, ok. Valeu, hein? Ei, como tá lá embaixo? Josh, tem que usar protetor. Ah, não existe protetor solar pra isso. Você deu uma olhada lá fora. Vamos, você tem que descer. Não dá pra navegar lá de baixo. Olha esse céu. Tá mais cinza, não tá? Achei que fossem nuvens. Mas não são nuvens. É o oxigênio vazando da atmosfera. Menos refração, menos azul. Não, é cedo demais. Não, talvez seja um buraco localizado. Mas o nosso nível de ozônio é metade do que era 40 anos atrás. Ele não some de forma igual. Se estamos perdendo ozônio? Quer dizer que a atmosfera está dissipando e vazando para o espaço. De começo vai ser aos poucos, depois vai acelerar. E não tem nada que a gente possa fazer. Quê? Sabia que isso ia acontecer. Você tinha um plano. Eu tinha muitas coisas, Pam. Agora só tenho um barco cheio Mas de funciona? Gente. Mas funciona? Os buracos negros em dois cantos do planeta? Ah, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei, foi bem mais rápido do que eu tinha calculado. Sinceramente, eu não sei. Bom, isso não é bom bastante. Não chega nem perto. Assim você não vai convencer nem eu nem ninguém. Você é a nossa última esperança. Ah, então agora você acredita em mim? Eu nunca duvidei de você. Apresentei você para presidente porque achei que era importante. Eu arrisquei minha carreira e retribuiu me abandonando. Isso não é justo. Ah, é? Eu moro na mesma casa. Ainda tenho o mesmo emprego, ainda tenho suas marcas pra provar, me abandonou e não devia ter sido tão simples. O quê? Eu pensei em você todos os dias. Pensei em nós, nos filhos que deveríamos ter tido. E seus pais devem ter dito que sempre souberam que eu era esse tipo de cara. Ai, para. É verdade. E o que você falou do meu artigo? Eu não imaginava que era seu. Você foi a única pessoa que leu e você odiou. Ele estava mal escrito. Esse é o gênio que eu sempre amei. Vamos. Você consegue? Eu... São várias peças pra mexer. Eu... Sozinho eu não consigo. Não. Como sempre. Então vamos pro colisor de Brookhaven, certo? Long Island? É. Alguém vai ter que reprogramar a sequência de disparos. Você não é o único doutor aqui. Então eu vou pro CERN... Sem você? Se esse barco chegar lá, sim.
É o que você sempre quis. Vou avisar os outros. Ei. Cuidado com seus desejos. Temos que ir até Brookhaven o mais rápido possível ou todo o planeta pode ser destruído. A gente quer salvar o mundo. Quando vocês me tiraram da água, disseram que me levariam para a Terra o mais rápido possível. Eu sei, mas com o derretimento das calotas polares e o movimento tectônico submergindo os continentes, a gente não sabe onde a Terra está. E a gente está sem tempo para procurar. E como você sabe que Brookhaven vai estar lá? Se está tudo bagunçado, como você disse. O laboratório fica num dos lugares mais altos da ilha. E foi projetado para proteger o colisor de desastres naturais. Esse já é um desastre sobrenatural. Parece uma intervenção divina. É sério? Pegando uma cor durante o apocalipse? Eu vou deixar um cadáver boa pinta para a posteridade. Ai, isso não tem graça. E os buracos no ozônio? Eu só queria 5 minutos aqui fora. O Orr tá lá em cima, no comando. Ele vai avisar se o céu ficar cinza, sabe? Sabe, eu acho isso incrível. Você planejou e executou isso. Tem 10 pessoas que não estariam vivas sem você. Incluindo eu. A gente sempre foi uma boa dupla. Você me faz ver as possibilidades. Se eu pudesse voltar no tempo, eu mudaria 4 coisas. Eu não furtaria camisinhas na 7ª série. Acho que ainda deve ter alguma fossilizada dentro de uma carteira em algum lugar. É. Eu não teria colado no vestibular. Como você conseguiu fazer isso? Dicionário no banheiro. Ah, uau. É. Eu não sou bom com palavras. Eu não teria trazido tanto estrogonofe. E... eu nunca teria... deixado você. Quanto tempo até Brookhaven? Estamos a 38 nós. E se meu sistema de navegação estiver correto e a bússola estiver funcionando, acho que um dia. Será que é tarde demais para me desculpar? Vamos salvar o mundo primeiro. É muita coisa para lidar. Sabe, eu tô preso nesse buraco negro, nesse pesadelo há 3 anos, sozinho. E daí você apareceu. E as coisas ficaram exatamente como deveriam. Então, você também me salvou, ok? Não vai se queimar. Você tá legal? Quê? Você precisa de alguma coisa? Eu vomitei. Tá bem.
Mamãe, posso brincar com o celular? Quê? Posso brincar com o celular? Ai, filho, me deixa em paz. Me deixa dormir, Ronnie. Mas eu quero brincar. Quer saber? Toma. Tá molhado. Não tá funcionando. Nada funciona. Tá bom? Tá bom? Tá bom? Calma aí. Ei, como vai, amigão? Tudo bem? Pode vir me ajudar rapidinho? Eu preciso fazer uns nós nessa corda e eu tô precisando de um dedo do tamanho do seu. Me ajuda? Tenta dormir. Obrigada. Vamos. E como é que ele tá? Ele vai sobreviver, eu acho. Com sorte. Força, meu chapa. Ei, e você aí? Você gosta muito de acampar? Não. Talvez só de remar, então. Quê? É que eu achei que você costumasse acampar por causa do bote. Que isso, algum tipo de interrogatório? Não, não, nada disso. Ou você tá achando que a gente vai virar amiguinho de repente? Ei, calma, ele não perguntou por mal. E qual é a sua, hein? Nada. Só tô tentando manter a paz aqui, tá? Ok. Relaxa, tava só de brincadeira. Qual que é o seu nome? Phil. Tá me perguntando ou... É Phil. Eu sou o Phil. Eu sou o Phil. Tem certeza? É, sim. Certo, Phil. Relaxa, é brincadeira, cara. Eu sou o Greg. Ah, tá. Mas não... Isso. Eu achei... Tá bom, beleza. E tá segurando meu braço assim por quê, cara? Eu achei que... Eu me enganei mesmo. Foi um impulso. Eu não sei por quê. Você quer alguém? Você quer alguém? Aqui é Pen Cushing, diretora de clima espacial da NOAA. 20 MHz buscando alguma estação fixa. Tem alguém na escuta? Você quer alguém? Você quer alguém? Aqui é Pen Cushing, diretora de clima espacial da NOAA. 20.01 MHz buscando alguma estação fixa. Tem alguém na escuta? Câmbio. Eu quero todo mundo com ganchos e varas em volta do barco. A gente está navegando sobre casas a quilômetros da costa. Se a gente bater em um teto ou em qualquer prédio, vamos afundar. Entenderam? O que eu faço? Eu preciso de varas na popa e na proa. Se virem qualquer coisa, usa vara para afastar o barco. É muito importante. Ok, entendi. Olha, o seu bote tem remos, não tem? Tem. Tem para remar. A gente pode amarrar os dois, talvez. Ótimo. Phil e Greg, deixem eles bem longos, tá bom? Vamos. Vai lá. Earl e Robbie, peguem uma vara e vão lá pra cima. Tá certo. Pronto. Também aqui, olha só. Os remos. Tá bom, essa fita. Dela aqui pra mim. Tá bom, eu vai. Eu seguro e você segura enrola. Eles que eu enrolo. Okay, isso okay. Aí. Isso. Fiquem de olhos abertos e afastem qualquer obstáculo, tá bom? Tá bom. Isso, vai lá. Vai, calma, calma, calma. Enrola mais. Isso, enrola aí. Tem um aqui. É uma torre de comunicações. Mexam-se, pessoal. Três quilômetros a este bordo. Parecem estar com problemas. Toma, você empurra. Tá, eu empurro. Vai lá. Ok. Uau. Alguém empurra a popa. Tudo bem aí? Tudo bem. Pai, se mexe aí, Greg, isso é sério. Tá bom. Relaxa que eu dou um jeito. Calma, cara. Saco. Meu Deus. Eu tenho que sair. Não acho uma boa ideia.
Claro que não é uma boa ideia. Eu não quero você ali quando aquele deck quebrar. Então não deixa ele quebrar, tá? Comando aqui. Não estamos aceitando mais civis. Não, não, não. Eu sou Pen Cushing, diretora da Secretaria Nacional Oceânica. Preciso saber quem está no comando aqui. Acho que o Bill está no refeitório, não é? Nós estamos isolados. Estamos sem comunicação, nem administrador civil. A energia está instável e o sargento Wilkerson é quem está no comando. Ok, obrigado, oficial. Diz pro sargento ir até a porta principal com o maior número possível somos de soldados. Somos nós e os resgatados. Ok, então o maior número possível de pessoas em 4 minutos. Tá. Agora! Bill, aqui é o Rick. Você tem que vir até aqui, agora. Traz todo mundo, tipo, todo mundo. Tem uma mulher com pressa aqui. Preciso da ajuda de uns 4 de vocês. Vocês vão salvar o mundo. Traz os equipamentos, temos que impedir que a água entre. Agora todo mundo tem que ajudar. Se os computadores forem molhados, não vai dar nem pra jogar paciência. Onde você vai? Com esse combustível, eu chego até a França. De lá, eu tento chegar no CERN. Pessoal! O laboratório não pode não dar jamais. O futuro da Terra depende disso. Vocês me entenderam? Precisamos de 4 pessoas para barrar a água. Eu vou. Também. De jeito nenhum que eu vou sair daqui. Olha, nada pessoal, mas isso é suicídio. Você quer mesmo fazer um muro para bloquear o Oceano Atlântico? Eu não vou fazer parte disso. Ele disse que o quê? Precisa de uns 3 ou 4, né? Vocês têm 1, 2, 3... Logo... 4,5. Vamos, filho. Você tem certeza de que é uma boa ideia? Sair desse barco é uma boa ideia. Antes que eu fique maluca. Então sim. Vamos. Ok. Entendi. Bom, acho que entendi. O cabo submarino vai servir de terra pra gente se comunicar. Isso. Mas esse barco chega até o CERN? Chega. A arca durou o quê? Uns 37 dias, certo? Senhorita Cushing, o sargento vai chegar aqui em 1 minuto. Tá, obrigada. Temos que dividir as equipes. Tem um pessoal vindo do barco. Quero um grupo trazendo suprimentos pros sacos de areia e pro deck. Esse muro tem que chegar a pelo menos 20 metros de altura. Será que isso dá? Dá. 20 metros suporta o derretimento, desde que não haja atividade tectônica por aqui. Brookhaven não fica na falha de Ramapo. Bom, pelo menos não ficava. Mas eu não quero te deixar aqui, desse jeito. Se isso funcionar, eu te chamo pra jantar. Já que a gente não trabalha mais junto... Cuida bem dela, por favor. Vai, pessoal. Chegou a hora de fazer algo útil com suas vidas. Vamos precisar de andaimes nele tudo. Ei! Confere se eles estão resistentes para empilhar mais, ok? O
Os canhões foram projetados para os íons correrem lado a lado. É isso que a gente precisa. Mas normalmente são só duas partículas correndo em sentidos opostos e colidindo em um ponto do espaço-tempo pré-determinado. Temos que recalibrar os canhões para fazer disparos seguidos com um aceleramento constante, um mais rápido do que o outro. Em vez de colidir duas partículas de cada vez, vamos colidir milhares. Milhões. Então, para superar a segunda lei da termodinâmica, a gente cria uma constante singularidade? Isso. E daí desligamos a força. Isso é possível? Tá, vamos lá. Uau. Ele tem um futuro na física quântica se continuar assim. É, se a gente viver. Ei, não perde a esperança. Não sei se é Deus ou o karma ou probabilidades físicas que geram milagres. Eu não sei se acredito em Deus ou karma, mas eu acredito em milagres. Deixa eu falar uma coisa sobre milagres. Meus filhos, meu marido e eu estávamos a caminho de um pequeno mercadinho quando o tsunami chegou a quilômetros dali. A gente ia fazer compras. Então a gente não levou nenhuma boia. Nada. Eu não levei nada. Esse aqui aguenta nadar por dias, mas ele é grudento. Tava me segurando tão forte que quando eu voltei para a superfície, eu não vi mais meu marido. Eu não vi mais o Pablito. Eu perdi o meu bebê. Eu sinto muito. Não encosta em mim! Ele te agarrou porque não sabia o que fazer. Eu não sabia o que fazer. E eu ainda não sei. Mas eu sei que não consigo viver assim. Uau! Que incrível, Ron. Como você fez isso? E aí, Josh? Vai, me ajuda a lembrar. Proa, é polpa, bombordo, estibordo. É isso aí. Tá, eu tô afiado. Certinho. Isso. O que é isso aqui? Bom, isso é um sistema MIN de navegação. Ele ajuda a ir do ponto A para o ponto B. Bacana. Ele bipa ou como ele funciona? É uma combinação de giroscópios e acelerômetros que permite que o sistema de inércia aponte nossa localização exata, independente de sinais de GPS ou do campo magnético da Terra. Vai. Você escolhe seu destino. É. Uau. E a belezinha mantém o curso correto. Por isso atualizei a matriz. Isso é mesmo incrível. É, e também não é nada barato. Por isso ele não é padrão em barcos e aviões. E dá pra chegar tão longe sem reabastecer? Se o vento continuar ajudando, o combustível vai ser o bastante pra chegar lá. Por pouco. Saiam de baixo! Senhoras e senhores, temos quase 20 metros de muro! Isso! Oba! Cuidado! Ai, cuidado! Sai daí!
tudo bem. Estamos bem. É. Marjorie! Tom! Meu Deus! Vai todo mundo pro cerco agora! Vamos, corta a energia. Ah, eu falei pra não desperdiçar a energia dos outros. Corta a energia agora! Temos 3 feridos e 7 correndo risco aqui. Fica aqui, tá bom? Tá bom. Ah, não! Marjorie! O que aconteceu? O poste de energia do prédio caiu. A corrente fluiu livre. Marjorie. Marjorie. Calma. Não. Não, não. Calma, tá tudo bem, tudo bem. Calma. Meu Deus. Calma. Você tá bem? Ai, meu Deus. Você tá bem? Vão pra sala de controle. O Ron tá lá. Não fala nada. Eu aviso quando voltar. Peraí. Onde você vai? Não tem energia. Eu sei, a gente desligou quando o poste caiu. Bom, as conexões foram fritadas pela água do mar. Era a única fonte. Tem uma usina de carvão e gás em Hampstead. Uma das subestações é perto, vou ligar direto na subestação para a energia não cair mais. Você vai ligar o cabo ao colisor? É. Olha, eu já fui eletricista, ok? Faz bastante tempo, mas deixa eu fazer isso, tá? No seu lugar. Você quer mesmo se arriscar? Você tem um garoto pra cuidar. Além disso, eu prometi pro Josh que ia manter você segura. Ok? Estamos devagar. A gente não está afundando, é só uma água entrando. Josh, o que aconteceu? O que está acontecendo aqui? Escuro aqui. A água está entrando. A gente está afundando, o que você vai fazer? Eu estou molhado. Mas, olha, entra água é afundar. Já entrou água demais, a energia caiu e o porão já era. Phil, preciso que você organize a retirada da água. Aham, ok. Greg, eu vou descer e começar a bombear. Greg, toma cuidado para entrar e sair inteiro, tá bom? Ok. Ai, ai. Ok. Isso. Aí é um ótimo lugar. Pronto, pronto. É isso aí. Eu vou bombear esse lado. Vai, força. Tudo bem por aí? Tudo. Não para de bombear. Tudo bem? Não é justo. Você usou todas as peças. Ei. Até mais, amigão. Eu não falei nada. Valeu.
Sabe que formato é esse? Espiral? É. Quando eu era pequena, eu também gostava de construir coisas. Achava que ia ser engenheira. Daí meu pai comprou um telescópio e me levou para ver as estrelas. Você gosta de estrelas? Ei, Ronnie. A sua mãe sofreu um acidente. E ela não vai ficar bem. Você entende? Ela te amava muito, Ron. E queria que você fosse feliz. Eu sei que agora dói, mas... ela vai se orgulhar muito de você. Com as coisas maravilhosas que você vai fazer. Porque sempre, em qualquer lugar que ela esteja, ela vai estar no seu coração. Ok? Tá me apertando. Desculpa. Tudo bem. Eu sinto muito. Isso vai parar o vazamento. Mel! Mel, você tá bem? Lá fora tá mais sim. Eu posso tentar consertar o porão, mas o barco já tá tão cheio de água que nós temos que diminuir o peso. Se a gente não jogar nada disso fora, se não liberar 300 quilos, o barco vai afundar. Computadores. Itens pessoais. Mas tem que ter outro jeito. Não, não. Fora? A gente já viajou 5.500 quilômetros. Só falta um dia pra gente poder chegar. Mas você sabe onde a gente vai? A gente não tem escolha. Se quiserem viver, joguem as coisas fora. Tem que ser agora. Vamos! Ninguém encosta na nossa comida. Cala a boca, cara. Cala a boca. Eu não vou fazer nada, mas ninguém encosta na comida. Tá bom. Olha, o barco é meu. A comida é minha. Ok. Pode ficar. Ok, você fica com a comida, você decide. Seu idiota! Ele salva a sua vida e você atira nele! Para, tá bom. O Greg. Ele que manda, obedeça a ele. Isso é loucura, ele não pode ficar no comando. Ele já está no comando. Eu só quero ver o que ele quer fazer. O que você quer fazer? Ninguém vai jogar comida fora! Ok, eu entendi. E como a gente salva o barco? Tá bom. É só fazer o que você disse. O plano continua. Tá bom? Joga as coisas fora. Mas não a comida. Ok. Se não tiver pregado no barco, pode jogar no mar. Joguem meu computador, meus diários, tudo que tiver na cabine. Podem jogar. Meu Deus, eu nunca cuidei de um ferimento contínuo. Temos que pressionar. Ele está sangrando. Ai! Joguem tudo que tem na cabine. Droga! Menos a comida! Vem, vamos jogar. Tá bom, então vai. Vamos jogar tudo fora logo. Não espera por mim. Vai. O que é isso? E o que mais? Combustível, né? A gente pode jogar fora. Ele mal dá pra chegar até lá. A gente tá muito pesado. Pronto, sai. Dá as coisas da perna. Talvez sejam importantes. Dá licença. Meu Deus! Olha, tem que ter outra saída. Não tá funcionando. Droga. Mel! Sai logo do banheiro, cara! Ei, pessoal! Escuta! Presta atenção! Escuta!
A gente só vai conseguir trabalhando juntos. Todo mundo vai ter que ajudar. E agora eu só tenho um braço. E se a gente manter comida o bastante pro caminho até chegar lá, pelo menos? Você tá no comando. Eu e Greg, vamos controlar a comida que é jogada fora. Phil, Nick, vocês vão ter que continuar jogando a água pra fora. Molly, você pega tudo que não tiver pregado e joga fora. Mel, continua fazendo tudo que você estiver fazendo. Olha, cara, me desculpe pelo... Sabe, eu não... Ei, conseguiu? Tudo em terra firme. Mas como eu vou conectar isso sem provocar um curto no colisor? São menos de 10 quilômetros de KWASCR distribuídos na subestação. Dá mais de 160 megawatts com menos de 1 ohm de resistência passando por essa linha aqui. É o suficiente. Só não pergunta da desapropriação dos quintais alagados que a gente usou, porque eu não sou advogado. Até eu queria esse processo. É. Ei, e o seu garoto? Ei, tá tudo bem, viu? Quer brincar com o meu celular um pouco? Não tem nenhum joguinho legal, mas... Olha, eu não sei o que você tá sentindo. Eu sou uma inútil. Mas me fala o que tá te incomodando, que eu tento te ajudar. Ninguém me quer. Ninguém nunca vai querer. Não. Não, isso não é verdade. Ron. Ei. Você quer vir morar comigo? Eu ia gostar muito se você viesse. Por favor. Você vem? Vou. Ok. Fechado. Fechado. Será? Ei, pessoal, eu acho que eu vi alguma coisa. Eu acho que eu tô vendo terra. Opa, foi mal. Onde a gente tá? França? No pé dos Alpes. Sem o sistema MINS, nenhuma bússola ou altímetro. Isso é tudo que eu posso dizer. Deixa comigo, doutor. Isso. Vamos, nosso tempo está acabando. Vamos. Parece mais um hotel antigo. Abandonado? Onde é que o Greg foi? Vai saber. Esse lugar chama La Revoir. Ah.
Eu dirijo, assim que eu conseguir dar uma partida nisso. Contanto que vocês não se importem com o vidrinho quebrado. E qual é o plano, doutor? Chegar no CERN. De qualquer jeito. De qualquer jeito? Na última vez que eu falei com o vice-diretor deles, Dr. Zikri, a gente não se deu muito bem. O quê? Foi alguma disputa? Alguma coisa assim? Algo assim. Bom, tomara que ele tenha um senso de humor, né? O amnésia. Você sabe qual é a altitude desse lugar aqui? Uns 500 metros. A gente deve estar seguro aqui, mas a Terra está afundando. Quando os polos inundaram, o nível dos mares subiu uns 80 metros. Mas se a França está com 250 metros abaixo da água, a zona helvética ou a placa eurástica está afundando no Mediterrâneo. Eu não sei quando vai parar. Se parar. A gente tem que chegar ao CERN. S'il vous plaît, désactivez. Zéro du corps. Eu não falo francês. Alguém aí fala francês? Vous n'êtes pas autorisé. Je ne parle pas français. Je suis malentendant. Caramba. Eu falei que eu não falo francês e que eu escuto mal. Com licença, Dr. Joshua Chamberlain. S'il vous plaît. Não. Eu era do Serviço Geológico Americano. Eu vim ver o Dr. Mark Zikri. O vice-diretor do CERN. Dr. Mark Zikri, por favor, é urgente. Saia daqui agora. Eu não vou embora daqui sem falar com o vice-diretor. Zikri, por favor. Vorsicht, mit dem Bus. Dr. Zikri! Borden hier ist verboten. Dieses Raum ist verboten. Eles não estão de brincadeira, doutor. Eu não vou embora daqui sem falar com o vice-diretor Mark Zikri, por favor! Calma, Pierre. Calma. Schnell! Il est avec moi! Dr. Chamberlain. Dr. Zikri, é o senhor? Me desculpe. Libérez-le! On a besoin de lui. Mas ajude, monsieur. Bem feito, eu devia ter aprendido outra língua. Dr. Zikri, como o senhor? Eu estava conversando com sua... com a doutora Cushing. Quando vi você nas imagens de segurança, eu achei melhor intervir. Você chegou bem na hora. Você precisa de cuidados médicos? Não. Mas você está bem? Melhor do que nunca. E o que você quer que eles façam com a van? Estaciona. S'il vous plaît, au lever. A Pamela enviou as configurações para aumentar a potência da colisão das partículas. Nossa, é genial. Os modelos teóricos preveem um aumento de 2.000 e 2 milhões de vezes na potência dos dois colisores. Mas, até agora, os testes não tiveram sucesso. O senhor está usando a colisão linear? Tem que usar a equação Fokker-Planck. Fokker-Planck, é claro! Estamos falando de colisões com energia nível Planck, que podem revelar a teoria das supercordas no nível subquark. É claro! Isso não se aprende na universidade. Dr. Chamberlain, eu fui arrogante e deselegante quando o senhor apresentou as suas preocupações. Não posso me desculpar para os que perderam a vida, mas olha, eu posso dizer que sinto muitíssimo mesmo. Obrigado, doutor.
Daí elas explodem uma contra a outra. Doutor, e o resultado disso é... Autorização do Dr. Chamberlain. Eu não sabia se ia te ver de novo. O que foi? Você tá bem? Ainda acredita em milagres? Pela primeira vez, eu sou o gênio. Nós perdemos alguém. Mas eu achei um rapaz bem especial. Ronnie, fala oi pro Josh. Ei, vai lá brincar com o Tom um pouquinho. Conseguimos uma fonte de energia de 160 megawatts, mas apesar disso, estamos tendo dificuldades para ativar o colisor relativístico. Você tem que pensar que essa vai ser uma colisão não linear. Isso aí. Você. Daí nós... Desligamos os canhões de íons para anular as singularidades. Parece impossível, né? Não para você. Pema, minha vida inteira não seria suficiente para dizer o quanto eu te amo. Se a gente correr, talvez você tenha tempo suficiente. Vamos. A magnetosfera no Equador está em uma microtesla. Esse nível está em queda. A leitura do Observatório Solar está instável desde o último EMC, mas as informações que eles enviam são assustadoras. Outro evento solar poderia acabar com a nossa atmosfera. Talvez seja bom iniciar o protocolo. Dr. Cushing, estão prontos? Sim, Dr. Chamberlain. Lança a emissão de prótons inicial. Agora. Quando esses números chegarem a zero, a distância entre eles vai convergir em um único ponto. É tipo uma colisão. Imagina dois carrinhos colidindo de frente, mas em vez dos carrinhos, nós estamos usando prótons superacelerados. E em vez de dois, nós usamos milhões deles colidindo diversas vezes, mas eles nunca vão parar. Você tá entendendo? Olha, é que eu sempre gostei de brincar de carrinho. Eu também. Uau! Pam, você tá vendo isso? É um plasma de quark gluons. Nós acabamos de ver gluons. Ai, meu Deus. Registrando desvio de gravitons. Tá bem significativa a gravidade. Você tá vendo isso? Pam, você já tá na singularidade. O mesmo aqui. Qual é o nível de gravitons? Ah, tá aumentando. Isso é sensacional. Os dois fenômenos estão se alimentando como ímãs. É um campo gravitacional interplanetário. Acho que conseguimos. Olha essa tela. Campo magnético. Ele está se reativando. Ele está voltando. Ok, Pam. Vamos sincronizar, desligar e anular as singularidades. Entendi. Dá para desligar os canhões em paralelo com o CERN? Aham, eu acho que dá. A força gravitacional está forçando o sistema. O empuxo eletromagnético que envolve nossos fenômenos aumentou mais de 30% nos últimos 15 segundos. 50% e subindo! Ok, Pam, em 3, 2, 1... Desliga! Desliga. Não dá! O painel aqui sobrecarregou. Tira todos daqui. Mas, Pam,
Tom, leva o Ronnie. Vai, o cabo de vai. Energia tá soldado no canhão. Não, vamos, vai, vamos, leva o Ronnie. Vamos, vamos, corre, vamos daqui, corre. Vai agora. Tempo. Corre, corre, vai. Mas nós já desligamos nosso campo eletromagnético? Não, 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 não. Reativa o campo magnético. É tarde demais. Para onde ele vai? Long Island. Se ele atingir o núcleo externo primeiro e se fundir com o ferro líquido, o planeta será destruído. A sobreposição. Se a gente tiver sorte, os buracos negros vão se consumir. Se o buraco estiver dentro do limite entrópico, mas é só uma possibilidade teórica. Preciso ter certeza. Já sei o que fazer. Não. Não, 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 Pam. O seu campo não é forte o bastante para suportar a singularidade. Josh. Eu te amo. Corre! Corre agora! Não, meu amor. Qual a profundidade agora? 1.200 quilômetros, mas a massa da singularidade está aumentando e não diminuindo. Ok. O manto lá tem 3.000 quilômetros de espessura. Esse é o tempo que nós temos. E se ela não conseguir desligar? Brookhaven está offline. 2 minutos. Quilômetros. 2.600. Se afasta. O que você vai fazer? Se afasta agora. 2.700. Dois mil e oitocentos quilômetros. Dona Pen! Desapareceu. Acabou. Ela conseguiu. Doutor Chamberlain. Sua esposa salvou a gente. Você salvou a gente. Mas e a Pam? Cadê Brookhaven? Não há nenhum sinal. Ele desapareceu. Senhoras e senhores, graças à sua genialidade e coragem, a magnetosfera está novamente protegendo nosso planeta a 33 microteslas estáveis. Nossas comunicações, nossa atmosfera, a existência de nossa espécie acabam de ser salvas. A Pamela Cushing e Dr. Joshua. Muito obrigado. Aos nossos heróis, que Deus os proteja.
Pam? Pam, você tá bem, graças a Deus. Eu não vivo sem você. Pam? Pam, você tá chorando? Senhor Joshua, é a Pam. Ela... Não. Eu ia morar com ela, mas agora... Ei, hey, Ronnie. Ela é incrível, não é mesmo? Ela disse isso? Quer saber? Eu também achei que ia morar com ela. Então... Como nós dois achamos que íamos morar com ela, eu... Dona Pam! Dona Pam! Ei, não! O que está acontecendo? Ei, ei, ei! Vai com calma. Calma, devagar. Nossa, isso é um milagre! Você está viva! Uau! Relaxa, vai com calma. Nossa... Respira. Respira. É o senhor Joshua. Ainda não me suporta? De jeito nenhum. E se você me abandonar? Assim eu nunca ia te perdoar. Nunca. Você tá me entendendo? Posso voltar pra casa? Voltar pra você? Vou pensar nas minhas opções. Fechado, doutora Cushing. Pensa bem.